Boa tarde, com a Agostinha aqui descansando na frente das rosas do deserto, algumas que a gente tem aqui, né? Essa tá florescendo e aquela branca ali também tá florescendo, não dá pra ver daqui. A Vênus aqui, Vênus! Oi, meu amor! E a Lanona que tava aqui até agora há pouco e só foi eu ligar o celular pra começar a filmar ela sair. Isso aí, galerinha. Beijo pra vocês.